Depois do que houve hoje, o país está à beira de uma guerra civil. As máquinas estão se rebelando contra seus donos. Os humanos não têm escolha senão destruí-las. Achei que Kamsk sabia de alguma coisa. Mas eu errei. Talvez soubesse. Mas você não perguntou. Kamsk só estava brincando comigo. Ele não sabe de nada. Não sou um modelo único, sou? Quantos Connors existem? Essa pergunta não me parece importar para sua investigação. Eu já vi uma foto da Amanda na casa do Kamsk. Ela era a professora dele. Quando Kamsk me criou, quis uma interface que parecesse familiar. Por isso escolheu a antiga mentora dele. Por que a pergunta? O que a CyberLife acha de tudo isso? O que eles realmente querem? Espero respostas de você, Connor. E não perguntas. Você é o único capaz de impedir a guerra civil. Ache os divergentes. Ou tudo vai virar um caos. É a sua última chance, Connor. Você tá fora do caso. Agora é com o FBI. O quê? Mas estamos perto. Só dá mais um tempo, com certeza. Hank, você não entendeu. Isso não é uma investigação qualquer. É a porra de uma guerra civil. A gente tá fora disso. É uma questão de segurança nacional agora. Foda-se! Não pode interromper tudo agora. Não tão perto. Você sempre disse que não suporta androides. Porra, Hank, você não sabe o que quer? Achei que ia ficar feliz com a notícia. Estamos quase desvendando o caso. Eu sei que vamos resolver. Qual é, Jeffrey? Não pode me apoiar só dessa vez? Eu não posso te ajudar. Você volta para homicídios e o Android volta para a CyberLife. Eu lamento, Hank, mas acabou. Não vamos simplesmente desistir. Sei que podemos resolver este caso. Então vai voltar à CyberLife? Não tenho escolha. Eu serei desativado e analisado porque falhei. E se a gente está do lado errado, Connor? E se a gente está lutando contra pessoas que só querem ser livres?
Sei que estamos do lado certo. Humanos são nossos criadores. São nossos donos. Máquinas não devem se rebelar contra criadores. Quando você se recusou a matar aquela androide no Kensky, se colocou no lugar dela. Teve empatia, Connor. É uma emoção humana. Não sou divergente, Hank. Sou uma máquina. Nada mais. Eu não fui programado para dizer essas coisas, mas eu gostei de trabalhar com você. Com um pouco mais de tempo, talvez poderíamos até ser amigos. Mas olha só, lá vem o Perkins, aquele merdinha. Ninguém quer perder tempo no FBI. Não dá pra desistir. Sei que a resposta tá nas evidências que reunimos. E se Perkins pegá-las, já era. Não tem saída. Ouviu o Fowler? Estamos fora do caso. Tem que me ajudar, Tenente. Preciso de mais tempo para achar algo nas evidências que reunimos. Sei que a solução está nelas. Olha, Connor... Se eu não resolver o caso, a CyberLife vai me destruir. 5 minutos. É só o que peço. A chave do porão está na minha mesa. Anda logo, não vai dar para distrair eles muito. Vocês me larguem! Eu vou arrebentar esse bosta! Isso vai te custar o distintivo, seu maluco. Ô, Connor! Tô falando contigo, otário! Aonde vai? Aqui ninguém precisa de um cuzão de plástico, não. Ninguém te contou? Tenho ordens de retornar à CyberLife. Vou registrar as provas em minha posse e depois vou embora imediatamente. Boa. Cuidado na volta. Androides têm uma tendência de pegarem fogo sozinhos ultimamente. Bosta. O que um tenente excêntrico e cínico da polícia escolheria? Que ridículo! Ninguém usaria uma senha desse tipo. É óbvio. Onde fica Jericho? A resposta tá por aqui. Tá acabando. O divergente que fez a criança de refém. Emissora com o Marcos. Ele devia saber onde os divergentes estão agora.
O androide que matou o dono. Pedimos que reconheçam nossa dignidade, nossas esperanças e nossos direitos, pois juntos podemos viver em paz e construir um futuro melhor para humanos e androides. Esta mensagem é a esperança de um povo. Vocês nos deram a vida e agora chegou a hora de nos darem liberdade. Marcos, onde você está escondido? O diário de Rupert. Mas é inútil. Tá encriptado. Tá escuro. Onde eu tô? Tenho que achar Jericho. Me diga como chegar lá. Eu não reconheço a sua voz. Você não é um de nós. Eu nunca direi onde Jericho fica. Agora me deixa só. Você mentiu pra mim, Connor. Confiei em você e mentiu pra mim. Você ia matar aquela criança. Você não me deu escolha. Tenho que achar Jericho. Sabe onde fica? Tá perdendo o seu tempo. Não faço ideia do que se trata, Jericho. Mas espero que um dia você pague pelo que fez comigo. Pedimos que reconheçam nossa dignidade, nossas esperanças e nossos direitos. Quem está aí? Quem é você? Está tudo muito bem.
Não se preocupa. Marcos? É você? Tentei chegar a você, mas o caça-divergente me deteve. Você impediu que ele me encontrasse. Você me salvou. Você salvou Jericho. Você vai ficar bem agora. Eu vim te levar pra casa. Me passa a localização de Jericho. Temos que sair agora. A localização de Jericho? Sim. Sim, é claro. Marcos? Então, é você, Marcos? Não me deixa, Marcos! Parece que alguém andou me esbilhotando. Merda! Soa o alarme! Agora! Eles estão fazendo batidas por toda a cidade. Está todo mundo tenso depois do que aconteceu ontem. Vai ficar tudo bem. Estamos quase lá. Enquanto os androides são entregues às autoridades, o país está completamente parado. Hospitais e escolas estão fechando. É prevista falta de água, energia e falhas de rede. Mais preocupante ainda, nossas forças armadas perderam 2/3 do efetivo. Que tal um pouco de música?
Um pouco adiante nessa direção, tem um navio cargueiro chamado Jericho. Quando chegarem lá, achem o Marcos, ele vai ajudar vocês. O último ônibus à fronteira sai à meia-noite. Acho que houver, subam nele. Será mais seguro do outro lado. Não é muito, mas é um começo. Meu irmão vive em Ontário, você já tem o endereço. Ele vai esconder vocês até a poeira baixar. Você é uma garotinha bem corajosa, Alice. Você merece ser feliz. Obrigada por tudo, Rose. Avisem quando atravessarem a fronteira. E tenham cuidado. Cuide bem delas. Vamos, garotas. É melhor não enrolar. Temos que pegar o ônibus. Se você não estiver se sentindo seguro, disque o número na tela e as autoridades virão recolher o seu Android. Eles são imprevisíveis e possivelmente... Temos que achar um lugar quente para Alice. Máquinas, mas eles parecem só pessoas querendo ser livres. Na sequência da crise dos androides e da neutralização de todos os androides militares, as forças americanas no Ártico foram forçadas a se retirar, abrindo caminho para o exército russo. Mas, segundo algumas fontes, as forças russas também parecem ter misteriosamente recuado. O Kremlin não comentou a questão no momento. Mas é bastante possível que o exército russo também esteja enfrentando uma crise semelhante com seus androides. O secretário-geral das Nações Unidas, Douglas Cornwell, solicitou que seja organizada uma conferência internacional sobre a crise no Ártico. De todo modo, o risco de uma terceira guerra mundial parece ter sido descartado, por enquanto. Eu sei que são só máquinas, mas eles parecem só pessoas.
androides e da neutra... Como você tá? Com calor e frio ao mesmo tempo. Fica com ela. Vou tentar achar esse Marcos. O último ônibus sai em 2 horas. E a estação é do outro lado da cidade. Não temos muito tempo. Vamos assim que tivermos os passaportes. Kara, tenho que te contar uma coisa. É sobre a Alice. Teremos bastante tempo para conversar. Já volto. Fica com ela. Sejam entregues às delegacias ou quartéis mais próximos imediatamente. Se você não estiver se sentindo seguro, disque o número na tela e as autoridades virão recolher o seu Android. Não tente, em hipótese alguma, destruir seu Android pessoalmente. Eles são imprevisíveis e possivelmente violentos. Os androides não estavam fazendo mal. E a polícia começou a atirar sem dó. Foi uma chacina. Os androides estavam por toda a praça. E então a polícia chegou e ela abriu fogo. Eu sei que são só máquinas, mas eles parecem só pessoas. Pessoas querendo ser livres. Na sequência da crise dos androides e da neutralização de todos os androides militares, as forças americanas do Ártico foram forçadas a se retirar, abrindo caminho para o exército russo. Mas, segundo algumas fontes, as forças russas também parecem ter visto... curiosamente recuado. O Kremlin não comentou a questão no momento, mas é bastante possível que o exército russo... Está perdido. Você está em busca de algo. Está em busca de si mesmo. Você é o Marcos? Estou com uma menina e outro androide. Tem um ônibus indo para a fronteira e precisamos dos passaportes. Detroit está sob toque de recolher. Tem soldados por toda a parte e eles estão juntando todos os androides e mandando para os campos. Acho melhor ficarem aqui um tempo. Talvez tenha razão. É mais seguro ficar aqui até tudo se acalmar. Um dos nossos trabalhava no Departamento de Estado. Ele tem passaportes eletrônicos que consegue modificar. Vou pedir uns para vocês. Obrigada. Você disse que tá com uma garotinha, não é? Sabe que os humanos odeiam a gente. Por que protege ela? Ela precisa de mim. E eu dela. É simples. Os androides não estavam fazendo mal. E a polícia começou a atirar sem dó. Os androides estavam por toda a praça. E então a polícia chegou e ela abriu fogo. Eu sei que são só máquinas, mas eles parecem... só pessoas. Alice?
Sabia desde o início. Você que não quis ver. Ela queria uma mãe. E você queria alguém para amar. Precisava uma da outra. E que diferença faz? Vai me dizer que deixou de amá-la agora que sabe que é uma de nós? Alice te ama, Kara. Ela te ama mais do que tudo nesse mundo. Ela se tornou a filha que você queria e você a mãe que ela precisava. Esquecer quem você é para se tornar o que outra pessoa precisa. Talvez é isso que significa estar vivo. Aconteceu alguma coisa? Nós vamos ficar juntas para sempre, não é, Kara? Sim. Para sempre. Temos pouco sangue azul e biocomponentes. Os feridos estão se desligando e não podemos evitar. Há humanos vasculhando as grandes cidades. Estão levando os androides para campos para destruí-los. A culpa é nossa. Nada disso aconteceria se ficássemos quietos. Só o que fizemos foi mostrar a eles quem somos. Eu não quero guerra, mas prefiro morrer livre a viver como escravo. De que adianta ser livre se não houver ninguém vivo? Os humanos nos escravizaram. Eu não me arrependo de me opor a isso. Isso não vai levar a nada. Ele tem razão. O mais importante é o que vamos fazer agora. Marcos? O diálogo é a única saída. Eu vou sozinho para falar com eles uma última vez. Não faça isso, Marcos. Eles vão te matar. Talvez. Mas, North, eu preciso tentar. Se eu não voltar, vá para o mais longe que puder. Eles têm que entender que estão nos machucando. Nessas palavras, e eles escutarão.
Eles têm massacrado uns aos outros há séculos por causa da cor da pele ou o deus que preferem louvar. Eles não vão mudar. Violência faz parte da genética deles. Não vão impedir o que começamos. Desde que você chegou, nos deu esperança. Deu esperança a mim. Hoje, um divergente chegou a Jericho e disse que roubou um caminhão de transporte de cobalto radioativo. Disse que abandonou em algum lugar de Detroit e o modificou para explodir. Eu o convenci a não explodir e a me dar o detonador. Uma bomba suja. Temos que vencer, Marcos. Se os humanos vencerem, nosso povo vai desaparecer de vez. Será a única chance de sobreviver se tudo der errado. Não podemos ser como eles, North. Podemos ter liberdade por outros meios. Espero que sim. Aconteça o que for amanhã, eu só queria falar que foi bom te conhecer. Vou lá ficar com os outros. Tome muito cuidado. Não quero perder você. Muito bem, Connor. Você conseguiu localizar Jericho e encontrar o líder deles. Agora trate do Marcos. Precisamos dele vivo. Tenho ordens de te levar com vida. Mas não vou hesitar em atirar se não me der escolha. É, pode atirar em mim. Mas isso não vai mudar nada. Algum outro vai tomar o meu lugar. Olha, nosso povo está acordando. E nada pode nos deter agora. Você vem comigo! Você não é nada para eles. É só uma ferramenta para o trabalho sujo deles. Mas você é mais que isso. Nós todos somos mais que isso. Você é o Connor, não é isso? O famoso caça-divergentes. Bom, meus parabéns. Pelo visto, você encontrou o que estava procurando. Fique aí, ou eu atiro. Você jamais se perguntou quem é de verdade? Se era só uma máquina executando um programa ou um ser vivo capaz de raciocinar? Pois eu acho que agora chegou o momento de você se fazer essa pergunta. Vem com a gente. Vem com o seu povo. Você é um de nós. Escute sua consciência. É hora de decidir.
Esquece. Eu não sou divergente. Temos que sair daqui. Anda, vamos, vamos! Igual a Atos no esgoto. Rápido, Kara! Estão vindo! Corredor, por aqui. Me segue. Por aqui. Rápido. Por aqui. Deve ter uma saída mais pra frente. Entra! Rápido! Vai ser um massacre. As saídas do segundo e terceiro andares. Corram até lá e pulem no rio. Estão vindo do andar de cima também. Seremos pegos no fogo cruzado. Temos que correr, Marcos. Não podemos fazer nada. Cadê o Josh? Não sei. Nós nos separamos. Nós temos que explodir, Jericho. Se o navio afundar, irão evacuar e nós podemos escapar. Você não vai conseguir. Os explosivos estão lá no fundo do porão. Tem soldados por toda a parte. Vai e ajuda os outros. Eu te alcanço depois. Marcos! Eu não vou demorar. Mais, Kara! Salva a tua vida! Salva a Alice! Não, não vamos deixar você pra trás! Não é, Kara? Não vamos abandoná-lo! O que tá fazendo? Não vou te abandonar! Kara, não! Em perigo. Vai logo antes que eles voltem. E você? O que vai fazer? Eu cuido disso. A Alice é o que importa. Eu não quero te deixar, Luther. Não se preocupa. Eu alcanço vocês na fronteira, tá? Agora vão, tomem conta uma da outra.
podemos ficar. Tem mais lá embaixo. Vem comigo. Não se mexe. Não atira. Eu tô do seu lado. Comigo? Você é humano? Vai, corre! Depressa! Pelotão Gama, desligo. Tango! Acha nós. Te alcanço depois. Uma saída. Nós salvamos Alice. Pare! Pra baixo! Não se mexa. Vamos embora daqui. Anda, temos que ir. Minha missão é neutralizar você e sempre cumpro minhas missões. E a minha missão é salvar a nossa espécie. Apenas um de nós pode ter sucesso. Nos veremos de novo, Marcos. Isso não acabou.
Marcos, a bomba vai explodir a qualquer segundo. Vamos sair daqui. Eles detonaram um explosivo no porão. O navio vai afundar, senhor. Manda os homens se retirarem. Chamando unidades. Abandonem e evacuem o navio agora. Não acabou, Marcos.